Rodriguinho sobre o Davi. Tô me sentindo um idiota, um imbecil de ouvir um moleque desse falando e não poder dar um soco na boca dele. Tudo isso foi depois da dinâmica do Sincerão dessa segunda-feira, da qual o Davi falou coisas na cara do Rodriguinho e caiu uma geleca na cabeça dele. Ele, né, não só ele, mas a Isabelle também, os dois, fecharam ali um contragolpe, digamos assim, na dinâmica, puxaram o Rodriguinho lá da sala e o Rodriguinho teve o direito de tomar uma gelecada na cabeça. E ele ficou bravo, né? Eu vou embora de algum jeito, ou pelo público, ou de outro jeito. Aí, Yasmin. De que outro jeito? Aí, Rodriguinho, apertando o botão. Amanhã, se o público não me tirar, quando ficar verde, eu vou embora. Não ganhei carro, não ganhei nada. Vou perder 5 mil lá do patrocinador, mas tudo bem. Ganhei coisa nenhuma, disse o Rodriguinho, indignado. E aí, gente, o que vocês acham? Vocês acham que o Rodriguinho deveria, de fato, apertar o botão? Não será necessário, porque, afinal de contas, o público vai eliminar o Rodriguinho segundo as principais enquetes que a gente já abriu para você aqui na internet. Votalhada já atualizou aí de novo e o Rodriguinho sai em todas as plataformas, mesmo depois do Sinceraço, certo? Eu vou mostrar para vocês como é que tá o resultado aí lá no Votalhada agora, para vocês verem que não tem chance do Rodriguete ficar no programa. Quer ver só? Olha lá o cenário do Votalhada. Olha aí. Rodriguinho sai com 66 no site, 68 no X, 78 no YouTube, 68 no Telegrama, fazendo uma média de 71,22%. Rodriguinho eliminado, meus amores. 2.407.231 votos. Acho que ficou ainda mais comprovado pro público que o Rodriguinho merece meter o pé do programa, certo? O que vocês acharam da fala do Rodriguinho sobre o Davi? Achei pesado, achei desnecessário, pra ser sincero. Bem desnecessário. Mas enfim, vai dar cada vez mais força para o Davi, certo? Rodriguinho, Vanessa Camargo, Yasmin Brunet, Buda, muita gente ali acaba impulsionando as pessoas a gostarem ainda mais do Davi, porque são injustos com ele, né? E é isso. Pode chorar, Rodriguinho. Não vai fazer diferença nenhuma aí pra galera.